Estamos de volta com o Gazeta Entrevista. Como eu disse, né, essa, essa edição do Gazeta Entrevista, extraordinariamente nós fizemos o contrário. O que seria o último bloco? Nós passamos para o primeiro. E agora os dois últimos blocos do programa, a conversa vai ser com o secretário de Estado de Assistência Social, o Secretário da Mulher, o, o Lauro Santos. É Porque o Lauro, ele está passando por um. Eu, eu acho que é um dos, um dos, e, efetivamente, né, um dos primeiros aperreios do Lauro na condição de, de secretário de Estado. Né? Assim, aquele aperreio de, de deixar o camarada com sono leve, de tanta preocupação. Por quê? Porque o Acre está na iminência de uma crise imigratória. Eu sei, pessoal aí que o pessoal que lida com o assunto talvez não goste muito dessa expressão mas é a expressão que comunica e é essa expressão que vocês vão me perdoar, mas é essa expressão que eu vou utilizar aqui. Por quê? Porque é, o Lauro já está falando há algum tempo, o prefeito de Assis Brasil já está beirando o desespero, o Jerry Correia, é, porque is, está quase para acontecer um problemão caso os 400 mil venezuelanos, esse foi o, o número que o prefeito Géré divulgou, que estão saindo do Chile, podem utilizar o Brasil, pode utilizar o Acre como rota para entrar no Brasil. E aí é o que eu falei aqui no início do programa. Qual que é o esforço do Lauro agora? É dizer para você, telespectador, que aquilo que que é da missão da secretaria dele, aquilo que é a missão do governo do estado do Acre está sendo feito. Então, agora cabe ao governo federal mostrar serviço, né? Se antecipar os problemas. Imagine, a Prefeitura de Assis Brasil, a modesta Assis Brasil, já tem tantos problemas, vem mais esse. E o governo federal não estende a mão, fica difícil, Lauro. Me ajude a entender essa cena aqui. Boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, boa tarde, tá aos nossos amigos do Gazeta Entrevista. Prazer estar aqui. Acho que você contextualizou bem né, nessa introdução o tamanho do problema que a gente está o receber nas nossas fronteiras. Né? E o momento é altamente oportuno, principalmente tivemos semana passada a visita do ministro da Justiça, Flávio Dino, com o alto escalão do ministério, né, onde estava presente. Secretário Nacional de Segurança Pública, o diretor da Polícia Federal que trabalha com crimes transfronteiriços. Né? Então, esse momento é oportuno. E nós tivemos em Brasília, eu estive em Brasília semana passada, junto com o secretário de Segurança, o Coronel Gaia, e a nossa vice-presidente da Bancada Federal, deputada Socorro Nery, lá na Casa Civil, com o secretário adjunto do ministro Rui Costa, o. Pedro Pontual, entregando a ele um plano de contingência solicitando apoio do governo federal, grave situação de crise migratória que a gente está por receber aqui. Então vocês foram até a Casa Civil? Então, Foi assim, vocês bateram civil. na porta de quem decide, né? Então vocês já alertaram, além de já ter levado um plano. Entreguei nas mãos do ministro da Justiça, Flávio Dino o plano de contingência de crise migratória, e informei a ele que esse plano já está na mão do governo federal, lá na Casa Civil da Presidência da República. E falei para ele que deram um prazo de 15 dias para responder ao nosso pedido. O que, que nós pedimos? Nós pedimos uma operação customizada, que é um crise de sucesso, que é a operação acolhida, que acontece lá em Roraima, em Boa Vista. Como você falou, a Venezuela tem, nos tra é, trago vários problemas nas nossas fronteiras, não só lá é, em Roraima, mas também aqui no Acre. E em países transfronteiriços, aqui com o Brasil, que é o caso, o Peru, Peru e a Bolívia. A Bolívia praticamente não recebe migrantes, que a política deles não é de acolhimento. Já a nossa é. Então a gente tem que tomar as medidas para que a gente não sofra o que a gente sofreu em 2010 e 2011, com a crise dos haitianos, onde, para vocês terem uma ideia, passaram aqui naqueles anos mais de 44 mil, Migrantes e muitos desses ilegais. E, e no meio desse migrante vem tráfico de droga, tráfico humano, biopirataria, vem doenças. Né? Então a gente precisa se antecipar a esse problema e o governo do Estado, como você falou, tem feito a parte dele. Nós instalamos um gabinete de crise migratória em fevereiro, onde a gente monitora a quantidade de migrantes nos abrigos, a gente recebe relatórios da inteligência, monitorando a situação política no Peru no Equador, que também está com problema agora, no Chile né, e na própria Venezuela, e nos deixa informados sobre o que tá, está por vir. E o cenário, ele é preocupante. Por o isso que a gente está se antecipando. Você, você tocou num aspecto que é, é, é importante em relação ao Peru, porque com o Chile decidindo retirar esses venezuelanos isso. de lá, o Peru, que já tem problemas suficientes lá de ordem política, ele não está querendo nem saber disso aí. Ele vai querer também se desvencilhar desses imigrantes, né? E aí vai sobrar para quem? Né? Para o Brasil. Pois Tanto é. que a gente teve aí um decreto, o decreto 047-2023, do governo peruano, decretando estado de emergência em várias partes da fronteira. E nesse mesmo decreto ele publicou uma normativa que obriga aos migrantes ilegais que estão em território peruano... Um prazo de seis meses, que vence no dia 2 de novembro desse ano, para que esses cerca de 400 mil ilegais possam se registrar. Eles querem saber, o governo peruano quer saber quem são e aonde estão esses migrantes ilegais que entraram no território peruano. E eles já vivem uma crise política. Pois é. Agora mesmo a gente tem informação no relatório aqui que duas é, aldeias tribos indígenas do Peru. Os Aymara e os Quechua estão se mobilizando para fazer um terceiro levante de tomada de Lima em julho, o que agrava a crise né, migratória, porque tem os paros, eles têm 11 pontos de, de interrupção de paradas de interrupção. É, a questão de paro e isso causa, inclusive, a interrupção do fluxo migratório e também da ajuda humanitária. Né? Então, o Acnur, Agência de Refugiados da ONU, participa conosco do Gabinete de Crise Migratória, a Caritas também as prefeituras que também nos relatam via assistência social a rede suas, né, a situação e a gente tem que tomar as medidas, inclusive de pedir ao governo federal que faça a parte dele, porque não é só o estado do acre que tem responsabilidade, mas o maior peso está para as prefeituras, tanto que o prefeito já tem se comunicado comigo constantemente e a gente está bem preocupado com a situação. O estado está fazendo a parte dele, a gente dá suporte às prefeituras, entregamos um plano de ação de acolhida, um protocolo Entregamos doações, mas isso não é suficiente. E você estava explicando que os, os pontos de acolhimento já estão lotados, né? Estão, estão colapsados. colapsados. A gente tem três abrigos para refugia, os refugiados hoje no Acre. O abrigo de Assis Brasil, que é o menor, ele tem apenas dois espaços, é um espaço pequeno, poucos banheiros. E tem mais de 50 migrantes. Então você tem ali misturas é, de pessoas casadas com solteiros... De nacionalidades diferentes. E isso, inclusive, é um problema porque isso interfere na nossa legislação, na nossa política de acolhimento de refugiados. Não pode ser assim. Por quê? Porque você não pode misturar né, pessoas casadas, idosas com crianças, nacionalidades, culturas diferentes, tem alimentação. Então, existem leis internacionais, ah, protocolos internacionais que têm que ser cumpridos. Porém, como nós estamos numa situação de colapso, de emergência, você Oi? não tem muita coisa para fazer. Col Coloca todo mundo onde dá, né? É onde isso. dá. E estamos tentando agilizar o processo de registro, que é o CISCONARI, onde legaliza o refugiado e também o transporte deles, Porque se você for ver a grande maioria desses migrantes, eles não querem permanecer no Acre. Eles usam o estado do Acre como uma rota de passagem para seguir para outros estados. E a nossa rede de assistência social, que funciona integrada, que é a rede SUAS, ela faz o processo que a gente chama de interiorização. Então. Um refugiado, quando ele entra num abrigo, ele recebe um cadastro, ele recebe um acompanhamento, e o certo é, vamos supor, ele é marceneiro, ele era marceneiro lá na Venezuela. Qual o local ele pode conseguir um trabalho, né, caso ele não tenha um parente, alguém para recepcionar ele em outro estado? Vamos dizer que seja Santa Catarina, eles procuram muito Santa Catarina. Então, é feito o um acompanhamento da rede de assistência social do estado do Acre com o município local lá de Santa Catarina, na cidade lá que seja Blumenau ou outra qualquer, e aí faz um acompanhamento. Então, é, faz um contato assim, olha, vai chegar uma família com duas crianças, do senhor tal, senhora tal, vai estar no ônibus tal, foi comprada uma passagem rodoviária para ele, vai chegar aí de tal, recebam ele, façam um encaminhamento para o um CINE, para ter uma oportunidade de trabalho, preciso da vaga no abrigo. Isso a gente chama de interiorização. É assim que se faz a política de, de refugiados. Muito bacana. Não, coisas importantes que você falou que eu não, não sabia. Tem aqui uma pergunta do Luiz Carlos que eu vou deixar para que você responda depois do intervalo. Pode ser? Enquanto isso, se você tiver algum.